pá, estou super satisfeito. Maravilha. Boa. Bom, as minhas mini-feiras estão a terminar. Vou aproveitar para ir ao Vaquinha tomar um café. E falar aqui um pouquinho das pequenas alterações que tenho aqui efetuadas na moto nos últimos tempos, que são as seguintes. Eu há pouco mais de semana e meia, duas talvez, troquei o pinhão de ataque de 16 por um pinhão de 15, porque queria um pouco mais de torque em baixas. Não queria ter que esgaçar tanta rotação para perder mais genique, digamos. Vocês sabem como é que é, vocês sabem o que é que eu gosto nas motos. Eu gosto de genique em baixas e não de genique em altas, que eu não sou de andar depressa, portanto não tenho necessidade disso. Agora, o problema com a Transalp, e a esta altura de campeonato, pelo menos que eu tenho conhecimento, ainda não existe cramalheira nenhuma que me permitisse meter com mais dois ou mais três dentes atrás. Por conseguinte, tive que apostar num pinhão da JT, parece-me que é o 1269 a referência, com menos um dente. Com isto, tive que cortar a corrente, por sua vez, me levou a puxar a roda traseira um pouco mais para dentro. Por um lado, até eu não desgosto, porque fico com mais capacidade de ajuste da corrente quando for necessário, ao contrário da configuração da origem, que a corrente parecia que vinha já no limite quase, pá. Eu ainda não testei em off-road, não tenho tido cabeça para ir para o mato. Às vezes que é para andar assim no dia-a-dia se tenho tipo achar, mas a verdade é que noto que, por exemplo, a primeira neste momento é muito mais curta, a segunda igualmente, a terceira, a quarta, a quinta e em especial a sexta, pá. A sexta passou de ser uma quinta alongada para uma sexta, para uma mudança relativamente utilizável. Originalmente eu usava a sexta apenas na reta, na via rápida. Rara a vez que eu usava no dia a dia. A verdade é que agora, por exemplo, eu posso ir a 70, espetar-lhe uma sexta que ela não começa a bater válvulas, como diz o outro. Portanto, eu ganhei um pouquinho de força em todas as mudanças. Situações, por exemplo, em que eu com certeza que, aliás, garantidamente que usava a primeira, por exemplo, quando era para subir uma picadazinha e que não conseguia meter segunda porque ela iria ter tendência para bater um pouco e eventualmente até apagar-se, neste momento isso garantidamente já não vai acontecer. E digo isto porque, embora, como referi anteriormente, ainda não testei em off-road, digo isto porque ao descer a Rua da Sé, quem é de cá ou quem já cá esteve sabe o que é que eu estou a falar, a Rua da Sé é o típico paralelo português, a calçada portuguesa. Quando está de chuva, normalmente eu deixo aquilo em segunda, epa, e deixo rolar, não toco no acelerador nem no travão, é deixar rolar, que a segunda mudança é relativamente fácil de usar nessas condições. Neste momento já não, neste momento eu, se tentar rolar uma segunda por ali abaixo, é quase como se estivesse a rolar numa primeira, e tenho que acelerar porque senão a moto amarra muito. Por conseguinte, agora espeto-lhe uma terceira e ela vai quase como iria numa segunda. Por isso é que eu estou em crer que em situações em que inicialmente em off-road usava apenas uma primeira e não conseguiria meter a segunda, neste momento já é perfeitamente utilizável. Portanto, nesse aspecto estou muito satisfeito. Os consumos também não mudaram.
em relação à segunda mudança, prendo-se com o escape. Continuo com o escape da Dominator, mas fiz uma coisa que já queria fazer desde o primeiro dia em que eu instalei, pá, mas fui andando, fui rolando, pá, e vocês sabem que eu faço o dia a dia com a moto e não gosto propriamente de andar muito de carro. É muito difícil parar a moto, tirar o silenciador, o DB Killer, como queiram chamar, e fazer alterações, ter a moto parada. Ainda aproveitei agora as férias para fazer isso. E o que é que eu fiz? O diâmetro interior do DB Killer, salvo erro, são 30 mm, 3 cm de abertura. Eu arranjei uma tubagem de inox com essa mesma medida, mas exterior, que serve que nem uma luva no interior desse DB Killer. Fiz um furinho no interior do DB Killer e fiz dois ou três neste tubinho de inox. Criei rosca em todos eles e agora, cada vez que eu quero um pouquinho mais de som ou um pouquinho menos de som, eu tiro o DB Killer, tiro o parafusinho que está a segurar esse tubinho. Eu chego mais dentro, eu chego mais fora. Se eu chegar a esse tubo mais dentro, epá, a moto fica mais silenciosa que originalmente estava com o escape onda. Se eu chegar o tubinho mais para o interior do DB Killer, ou seja, passando, deixa-me ver, o DB Killer deve ter para aí uns 14 cm de comprimento. Eu com o tubo na extensão máxima deve ter ficado com mais 7, 14, deve ter ficado com 21. Com 21 cm. Com 21 cm ele fica completamente silencioso, ainda menos barulhento que o de origem. Se eu meter o DB Killer com o tubinho a, vamos falar, 16 cm ou 18 cm, ele fica como está agora. Fica com o som perfeito, pá. Quando eu esgaço, ouço quanto baste, mas não o suficiente nem para me arreliar a mim, nem para chatear quem está à minha volta. Portanto, foi ouro sobre azul. Quando eu quiser ir para o mato e numa situação em que necessite que ela tenha mais som, epá, ou tiro o DB Killer por completo, ou tiro esse tubo por completo e meto o DB Killer no formato original. Portanto, foi um espetáculo. Eu daqui a pouco eu vou pegar no telemóvel e vou ver esse filme, o interior do escape, a ver se vos consigo mostrar. Epá, é perceptível que tem um tubo lá dentro, mas fora isso, não é só tomar nada. Notas que tem o DB Killer, está aparafusado e eu creio que não irá ultrapassar os 94. 94 a 95, salvo decibéis de origem. Ele, de acordo com a marca, de acordo com a Dominator, ele teria mais 3 a 4 e o original, ele agora deve andar à volta dos valores originais, sensivelmente. Só que como está mais perto dos ouvidos, ouço mais qualquer coisa. Portanto, parece que está a fazer mais barulho de origem quando não é assim. Consolo ouvir isto a cantar. Associam isso ao facto do escape ser mais leve, ter um pouquinho mais de saída e à instalação do pinhão de ataque, a moto ficou um espetáculo. Ficou um espetáculo, pá. Estou super satisfeito. Maravilha. Bom, vamos abrandar os cavalos para ver se não tenho um radar aqui. Eu não quero no último dia de feiras mamar uma bucha. Eu vou tomar um cafezinho aqui ao Vaquinha, vou comer uma daquelas rodas de trator que muitos de vocês sabem o que é, para quem não sabe, uma donete do tamanho de bola de futebol quase. Eu vou aqui em quinta, ainda em relação ao pinhão, eu vou aqui em quinta quando numa situação normal iria em quarta. Ela vai aqui na maior. Consola.